levar lá na, na zona onde eu moro, lá do outro lado. Beira, parece que está na barra. É sério. Sei lá. Pode tudo, né? Pode tudo. Valeu. De cabeça e coxa e é só no estoque. Tava dando três. Dois, ó. Manda lá fora, né? Três. Fala, puta! Oh. Mano, oh.